Oi, amores, tudo bem com vocês? Meninas e meninos, eu vou dar dica para vocês de livros únicos. Eu amo trilogia e duologia, mas um livro único também é muito bom de vez em quando, né, meninas e meninos? Vamos conferir? Meninas e meninos, gostaram? Se gostaram, deixe seu like, comentários, favorite o vídeo, siga-nos no Twitter, se inscrevam no canal e não se esqueçam de clicar no sino do lado do inscreva-se para vocês serem notificados todas as vezes que postarmos novos vídeos. E o link dos livros está na descrição abaixo, ok? Beijos!